go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. Tá com chuva? Galeria do Lafayette, até que não tá tão cheio. Sapatos, muitos sapatos lindos. Ah, essa loja é show, né? Roupa linda. Eu nem sei se pode filmar aqui, mas tá aqui. Tô filmando sim.
Não, amei esse. Não tem preço, por quê? Deve ser bem carinho. Gente, que lindo. Eu tô filmando. Tá. Nossa. Barato. 1170. Acho que eu vou levar. Ai, que delícia. Aquele casaco lá. Gente, que delícia esse casaquinho. Amei. Spotlight.